Salve galerinha do YouTube! Hoje a gente vai estar vendo uma coisinha diferente, né? Vamos estar vendo o sisteminha de controle do Nintendinho, né? Super NES, Phantom System, NES, Top Game, Turbo Game, etc. Todos eles utilizam este 6 aqui, que eu não lembrava o nome, eu vi nesse vídeo. É o 4021, ele é um shift register e ele vai receber todos esses botões aqui, né? Do controle, que é o cima, baixo, esquerda, direita, A, B, Select e Start. Todos vão passar por esses 5 fios. Sempre fiquei curioso de saber como funcionava isso. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 resistores de pull-up. A gente já viu quem assistiu o tutorialzinho do Arduino. Sabe para que serve, né? O videogame que eu tinha era esse aqui, o Top Game. E o controle dele é esse, tem o mesmo chip também. E é isso aí. É o padrão. Vamos ver aqui. Joia, joia. Então, como funcionaria? Aqui seria o botão A, botão B, Select, Start, direita, esquerda, baixo e cima. Só que eu estou só simbolizando com estes LEDs, né? Quando eu pressionar o botãozinho, ele vai fazer os comandos ali para mim. Através desses 5 fios, essa parte da esquerda aqui é a parte do controle. A parte da direita aqui seria uma simulaçãozinha que eu estou fazendo. Isso aqui não é não, no videogame é diferente. Tem um controlador lá, microcontrolador, que vai receber esses sinais e codificar do jeito deles. Isso aqui é só um exemplo. Então, beleza, eu vou ligar aqui. Então, play. E eu posso pressionar o botão. Vai estar acendendo ali, ó, botão A, B, Select, Start, para cima, para baixo, etc. Eu posso até manter um botão segurado, né? No caso para cima, tem muito isso nos jogos. E ó, ele obedece direitinho. Nesse sistema, eu posso segurar quantos botões eu quiser. No videogame, eu acho que tem um limite aí, né? Tem uns 3 ou 4 botões a gente pode segurar, não sei. Belezinha? E como funcionaria isso, né? Esse CI aqui, que é o Shift Register 4021, todos os pinos estão como pull-up, né? Estão todos em positivo. Quando eu pressionar aqui, ele vai para zero. Esse sinal vai ser codificado, vai ser enviado por este pino, que vai entrar no data do nosso 4094. Esse 4094... ele faz a conversão de serial para paralelo, né? Paralelo para serial, serial para paralelo. Paralelo seriam todos os botões ao mesmo tempo. Ele vai virar serial, vai sair aqui em série. E daqui ele vai voltar a ser paralelo para poder enviar os comandos para o videogame ou para os LEDs, no meu caso. Tudo isso aqui é sincronizado por esse clock. O videogame vai ficar enviando pulsos, né, para os circuitos integrados. Aqui eu tenho um 4017, ele vai receber o clock. Esse 4094, ele também vai receber um clock. E lá no nosso 4021, a gente também vai receber um clock. O mesmo, né, aliás. Então, como vai funcionar? Quando os dados chegarem, eles vão chegar sequencialmente, vão ser guardados aqui nas datas, né? Começa pelo 7 e vai subindo até o 0. Quando der 8 pinos, esse 4017 ele vai ficar pulando, contando até o 8, né? Até o sétimo byte, né? 0 mais vai dar 8. Aí quando ele der um pulso para o próximo, ele vai ser resetado. Ele vai ser resetado e vai começar de novo no 0. Daí ele vai ficar contando até 8, reseta e volta. Conta de novo, reseta e volta. Toda vez que ele recitar, ele vai enviar um pulso para o nosso 4094. Ele vai catar os dados que estão aqui e vão jogar para a saída, para suas portas, né? Ao mesmo tempo que o 4017 vai fazer isso, ele também vai apagar o nosso 4021 para poder receber novos dados. Ele vai fazer uma recontagem, né? Para saber se alguém pressionou mais algum outro botão. Ou se tem algum botão que ainda está pressionado. Beleza, depois que ele fizer esse reset, o clock vai continuar rodando, né? Ele não vai parar. O contador vai contar novamente. Cada vez que ele contar junto com o clock, ele vai estar subindo também os dados aqui e guardando. Quando chega no 8, ele vai lá e tira daqui e joga para as portas, acendendo os LEDs.
E ele vai fazendo isso sem parar no ciclo, né? Bom, eu já mostrei como funciona aqui no em tempo real, ali, os LEDzinhos acendendo. Então a gente vai fazer uma redução aqui do nosso timing. Vou diminuir o clock de 1 MHz aqui. Vou segurar um botão aqui, primeiro botão, segurar o botão A. Inicialmente, todos os LEDs estão acesos, só que isso acontece bem rápido. Quando ele chegar aqui, ele vai atualizar, fazer um reset. Beleza, atualizou e só o botão A está sendo monitorado. Se eu segurar um outro botão, por exemplo, aqui. Depois que ele chegar aqui no oitavo, ele vai contar. Quando chegar aqui no sétimo bit, ele vai atualizar. 5, 6, 7. Beleza, atualizou e agora a gente tem só um botãozinho pressionado. Vou pressionar aqui o último. Então vai ter que acender este e este. Ele vai fazer a atualização. Joinha. Quando chega aqui, ele manda um pulso e faz todo o processo. É um sisteminha bem simples. Esse sisteminha é muito bom, a gente pode estar pressionando vários botões ao mesmo tempo. E eu também posso estar ligando a porta deste 4021 à porta de outros 4021s e a gente vai ter uma quantidade aí ilimitada aí de botões para a gente poder estar enviando por esses cinco fios, né? Cinco fios, e claro, vai ter um limite que o tempo vai ficar muito lento para controlar tanta coisa. Mas o Super Nintendo, por exemplo, ele tem dois seis desses. Então, pela mesma quantidade de fios, ele envia muito mais botões. Eles podiam até fazer um sistema compatível, que esse sistema aqui é compatível com o do Super Nintendo, né, e vice-versa. Mas acho que eles não quiseram fazer por algum motivo. Enfim, espero que o pessoal tenha gostado aí, entendido. Mais para frente a gente vai passar mais coisinhas aí sobre eletrônica digital. Até a próxima aí, galera. Inscrevam-se no canal. Valeu!